aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo, porque, galera, eu fiz um vídeo há uns tempos atrás aqui no canal que vocês gostaram e pediram pra me fazer de novo muitas vezes, que é um vídeo onde eu faço Uber com o meu carro novo, a Porsche Panamera, que no caso é essa caranga aqui, né, meus amigos? Mano, esse carro é incrível, né? E ele está apto para fazer os trabalhos, rapaziada. Tem até a plaquinha aqui já de Uber. É o famoso e literalmente Uber Black, né, rapaziada? A minha Porsche é um Uber Black. E tipo assim, o que mais é engraçado nesse vídeo é que no meu aplicativo do Uber está cadastrado um carro Nissan Versa. E a pessoa pede o seu Uber, né? E acaba se surpreendendo, porque ela tá esperando vir um carro, quando na verdade vem outro. E não é qualquer outro carro. A gente tá falando de uma Porsche, né, mano? A gente tá falando de uma Porsche. É um carro assim que dificilmente você vê na rua. Então assim, galera, eu vou sair daqui hoje, eu vou fazer esse vídeo aqui, só que o que eu mais quero fazer hoje é o seguinte: eu quero fazer um teste de honestidade com quem for passageiro desse Uber de hoje. Eu tô aqui com essa quantidade de dinheiro, ó, vocês estão vendo aqui? Olha isso, rapaziada, olha isso. Na verdade, só a primeira nota aqui é dinheiro de verdade, né? Depois, ó, é moeda venezuelana. Mas, mano, não parece que tem sei lá quantos mil reais aqui, né? Nota de 50, mano. Quantos que daria, né? Um maço dessa grossura aqui de 50 reais. Ia dar bastante dinheiro, mano. E assim, rapaziada, eu vou deixar esse dinheiro ali no meio do carro, em algum lugar, pra quando entrar algum passageiro dentro do carro, a gente fazer um teste e ficar observando se a pessoa vai pegar esse dinheiro aqui, se ela vai agir de má fé ou não. Então, vamos sair daqui de casa, vamos começar isso daí. Já vou ligar meu aplicativo, já vou preparar o carro. O carrão tá no jeito, né? Até, ah, moleque, essa plaquinha aqui mandou muito bem, rapaziada. Cê é louco. Então, vamos sair daqui agora. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal se você gosta desses vídeos que eu faço. Ative o sininho de notificação pra quando eu fizer vídeos novos você não perder, porque às vezes o YouTube não entrega notificação pra vocês. E é isso, sem mais delongas, partiu testar a honestidade das pessoas fazendo Uber de Porsche Panamera. Bora lá. Rapaziada, o negócio é o seguinte, acabou de cantar aqui a primeira viagem do dia e, mano, ó, dinheiro tá aqui no jeito pra gente fazer teste e, mano, vamos ver, né, como que vai ser. Vou deixar aqui, ó, vou deixar aqui mesmo, rapaziada, ó, o dinheiro vai ficar ali e, cara, essa eu quero ver, mano, tipo, se a pessoa que vai andar no Uber comigo hoje vai ser honesta ou não, né? Se aquele dinheiro ali vai fazer uma pessoa se corromper e tentar furtar esse dinheiro, né? É, tipo, já é um quadro polêmico aqui no canal, só o fato de estar fazendo Uber com a Porsche Panamera. Então, essa do dinheiro vai ser uma novidade aí pra mim, porque eu nunca fiz esse teste antes. Então, não faço ideia de como que vai ser. Eu sei que tô chegando no local ali onde tá o passageiro. Lucas, o nome do passageiro. Então, cara, não faço ideia de como que vai ser isso daí, né? Vamos começando aqui mais um dia de Uber aí, de Porsche Panamera. Já sabe, né, rapaziada? Já deixa seu like no vídeo aí, que ajuda a gente bastante. Você que é novo, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho aí de notificações pra vocês não perder quando tiver vídeo novo aqui, beleza? Sei que, mano, eu tô um pouco acelerado, porque esse teste pode dar problema, né? Tipo, a gente tá mexendo aí com uma coisa que a gente pode encontrar pessoa mal intencionada, né, rapaziada? E ó, o dinheiro tá bem ali, mano. Tá bem em cima do console. Meu amigo,
Isso daqui, olha. Quantos reais daria, mano? Um maço desse de 50, rapaziada. Daria um dinheiro bom, hein, mano. Daria um dinheiro bom, ó. Vou deixar ele aqui, mano. Deixa ele bem ali, ó. Isso. E tô chegando já, mano. Virando aqui na setinha já. Vamos ver. Ó, eu acho que é aquele cara ali, velho. Acho que ele que é o Lucas. Viu? Você é o Lucas? Opa, eu mesmo. Você pediu um Uber? Vixe, então. Pedi mesmo, mas é você? Sim, no aplicativo tá outro carro, né? É, tá mostrando um Versa. O Versa é meu carro de trabalho, ele quebrou, cara. Mas esse carro agora... E esse aqui é do meu uso pessoal, e pra não ficar sem trabalhar eu vim com ele. Não sei se tem algum problema pra você, se você quiser cancelar, não muda o preço, nada. Mas um carrão desse, fazendo Uber, sim? Ah, mas aquele é híbrido, né? Motor elétrico e a gasolina, eu tô só no elétrico aqui, a gasolina tá... Ah, por mim tudo tá bem. Tá o preço de uma casa, a gasolina hoje em dia, né? Vixe. Quiser, pode vir aqui na frente aqui, ó. Pode entrar mesmo? Não, pô, eu sou o Uber aqui, é Michael. Nossa. Não, eu vou atrás mesmo então. Você que manda, chefe. Olha esse risquinho, tá? Opa, entra aí. Você tá no cartão aqui, né? Isso, no cartão mesmo. Tá. Você tá indo ali pra Avenida Tiradentes? Isso, ela mesmo. Nossa, não tô nem acreditando. Pô, louco, por quê, cara? Ué, eu pedi um Versa, daí veio um carro desse aqui. Então, é isso aí, esse carro. Viu que doideira, cara? É louco. Ó, tem que lembrar aí de deixar uma nota boa lá pra mim, deixar aquela gorjeta. É. Porque... Pode deixar. É todo dia que nós conseguimos fazer esse Uber desse jeito, sabe? Mas não sei como, um carro desse sendo Uber. Não, mas aqui, ó, tá só na eletricidade, gastando energia elétrica, tá bem tranquilo, viu? Bem tranquilo assim, sabe? Tipo, ele gasta pouco, né? Tipo, então, acaba... O louco, um carro desse gasta pouco. Gasta pouco, acredita? Tipo, cara, aqui, tipo assim, com a energia elétrica que tá nele aqui, eu ando o dia inteiro, sabe? Nossa, que legal. Você quer que deixe o ar mais gelado aí atrás? Não, tá bom sim, tá legal. É? Pode ficar tranquilo. Quer uma balinha? Então, não, tô tranquilão, tranquilão. Beleza, então, é. Que vamos, velho. É, não pode ficar sem trabalhar não, cara. Não, tem que trabalhar, tipo, né? Trabalhar, correria. Nossa. Imagina, já imaginava andando com uma nave dessa em nave, hein? Cê é top. Louco, pai. Top. É, da hora, né? Meu Deus. Pô, o importante é nós não parar, né, velho? Com certeza. O importante é nós ficar, tipo, sempre na atividade aí. Calma, né? Marinho Tiradentes. Ele é Tiradentes. Tá indo fazer o que pra lá, velho? Ah, tô indo dar uma passeada por aí mesmo. Ah, vou fazer. Entendi, velho. Ué. Acho que eu tinha esquecido ali em cima do console ali, um dinheiro que eu acabei de sacar. Dinheiro? É. Você viu aí atrás não, ali? Não vi dinheiro nenhum aqui. Eu acabei de ver aqui no retrovisor, o dinheiro tava ali, agora já não tá mais. Você pegou, cara? Não, não peguei dinheiro nenhum, não. Você vai roubar o Uber, velho? Não. Vai roubar o Uber? Poxa, o dinheiro tava aqui. E aí agora do nada você pegou o dinheiro aí? Você tá achando que eu não ia ver? Já vem acusando que eu peguei dinheiro não, assim. Não tô acusando, velho. Tô afirmando. O dinheiro tava aí em cima. Ô, louco. Mano, dinheiro, não tem dinheiro nenhum aqui. Pegou não. Dinheiro aí sim, ó. Lógico que não, velho. Pegou dinheiro você sim. É louco. Pegou dinheiro sim. Que eu vi, hein. Acho como que é melhor você devolver, cara. Devolve o dinheiro aí. Ô, louco. Devolve o dinheiro aí. Não é assim que se ganha a vida, não, velho. Trapaceando os outros, não. Nossa. Ô, louco, para o carro aí. Não quero ir nesse aqui, não. Não, mas você devolve o dinheiro aí. Não sei se você viu, tem uma câmera aí escondida aí atrás aí, justamente pra. É, isso aí mesmo. Aí eu vi aqui pelo retrovisor aqui você pegando dinheiro, velho. Pode devolver. Pode devolver. Vou terminar a viagem ali, mas se você não devolver, eu vou parar esse carro lá na delegacia. Pra você aprender a não roubar mais pessoas aí.
Hã? Aí você também deixa o dinheiro jogado aqui também? Então cadê o dinheiro? Aqui, o dinheiro aqui, ó. Não faz isso não, velho. Ué? Qualquer um pode e só pegar. Porque, e só porque tá aí você vai pegar pra você? Ah, o bagulho é foda, filho. Uhum. Pobre louco, você tá ligado? Não, né? Mas isso aí não é desculpa não. Uhum. Pobre louco. O negócio aí é trabalhar, vai furtar os outros, velho. Tá doido, para mano. O carro aí, eu vou pedir. Não, vou terminar a viagem pra não, você. Não, não precisa terminar não, para o carro aí. Vou terminar a viagem, já logo ali na frente. Tá louco, mano. Tá doido, hein. Quer saber? Vai ficar aqui mesmo. Não, outro. Para aí, eu vou chamar outro. Não, chama outro. Só ver se não rouba o cara também, né, velho. Desse jeito aí, pelo amor de Deus, velho. Deixa as coisas marcando assim também. Não, deixa marcando. Ah, falou, vai. Aí, rapaziada. Tá vendo essa ideia, velho? O cara, mano, meteu a mão no dinheiro na cara dura, mano. Na cara dura, rapaziada. Pra que fazer um bagulho desse, rapaziada? Você viu? Primeiro falou que não tava dinheiro ali, que não tinha dinheiro. Só foi dar uma espremidinha, pegou e devolveu, mano. Cara, ladrãozinho, mano. Vocês viram, né, mano? A gente fez aí um teste, onde a gente acabou vendo a verdade. Infelizmente, hoje em dia, tem várias pessoas aí que querem se aproveitar, querem tirar proveito, né? Esse papo aí de pobre louco. Mano, eu vim de uma casa... O chão era de barro, rapaziada. E nem por isso nunca eu roubei de ninguém. Então, essa desculpa aí, mano, não cola não, velho. Só porque encontrou o dinheiro, vai pegar pra ele, não é dele. Vocês estão vendo o jeito que é, rapaziada? E o cara, mano, fiquei com medo agora. Fiquei com medo dele, sei lá, querer partir pra briga, coisa do tipo. Coisa de doido, mano. Tipo, coisa de doido mesmo. Vai, será que vai aparecer outra corrida, mano? Tô até meio assim, rapaziada, de pegar e fazer esse teste de novo e acabar arrumando confusão, mano. Sabe? Tipo, é complicado, viu, mano? Complicado, viu, rapaziada? Tipo, sem palavras, mano. Virar nessa aqui. Ó, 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 chamou. Chamou, chamou. Miguel. Poxa, mano, nem uma menina, mano. Tipo, tem uma menina, né? Vai fazer uma viagem hoje. Cara, cortou minha vibe, rapaziada. Me cortou minha vibe, mano. O cara, tipo, fazer uma parada dessa, mano. Sabe? Sem necessidade, mano. O que é que custa, de repente, sei lá, o cara pegar e avisar? Ou então, tipo, ignorar, né? Vai querer levar o negócio, mano. Vai querer roubar, mano. Ficar na zorba, mano. Vê se pode um bagulho desse, rapaziada. Vou fazer o teste de novo, rapaziada. Nós tá saindo de casa pra fazer esse teste. Vai fazer esse teste de novo. Vamos ver como que vai ser, mano. Ó, rapaziada, provavelmente é virando essa esquina aqui que ele vai estar. Eu já vou deixar o dinheiro aqui, né? Pra gente fazer o teste. O retrovisor tá no jeito pra ver ali onde tá o dinheiro. E, mano, vamos ver como que vai ser a reação desse passageiro aí, né? Opa, beleza? Opa, viu, você pediu Uber? Eu pedi. É Miguel? Isso, Miguel. É, eu que sou um motorista, o carro do aplicativo aí, eu tive um problema com ele, o motor fundiu, cara. É. Virar a brequinha, quebrou, virou um negócio, vazou óleo pra todo lado. E aqui tá um verso. É, então, esse mesmo, velho. Que bomba que eu arrumei, cara, o carro quebrou, velho. E aí eu tive que pegar e vir com o meu de uso pessoal. Tipo, não muda nada no valor da viagem. Não muda nada no valor. Não. E é a mesma coisa. Eu vim com esse aqui porque pra não ficar parado mesmo, sabe? Não, tudo bem. Não mudar o valor. Não, não muda não. Tranquilo. Se quiser, pode vir na frente, atrás. Não muda nada. Posso aceitar aqui, né? Pode. Tá. Dá licença aqui. Pode ir na frente? Pode, com certeza. Louco. Sim, hein? Caraca. Tranquilo? Oh, tranquilo. Oh. Com licença. Você tá indo ali pra Nicei, ali da Higienópolis? Isso. Ali na farmácia, comprar um remédio. Caramba, que carrão, hein? Louco, né? Nossa. É, cara, tipo, eu não gosto de ficar parado, velho. Tipo, e ele é motor a gasolina e elétrico? Sim.
Então, tipo, ele acaba assim sendo bem econômico, sabe? E agora mesmo não tá nem com o motor ligado a gasolina, né? Só no elétrico aqui, então acaba compensando aí pra nós. Caramba, jamais quer pensar em pegar um Uber e andar de Porsche, pô. Demais, hein? Pois é, velho, tipo. Não mesmo. Deve fazer várias corridas no dia com ele. Não, não posso fazer muitas, não, né? Senão a gente roda muito quilometragem e tal. Aí é complicado, né? Putz, carrão, hein? Bonito, hein? Show, né? Show. Show. Tem que deixar uma nota boa depois pra gente ir lá. Vou deixar que eu vou sim. Uma avaliação lá, uma gorjetinha talvez, aí se tiver como. Caralho. Louco, né? Quer que aumente o ar aí, faz alguma coisa? Nossa, tá bacana, tá legal. Só de estar andando aqui já tá. É. É top, né? Nossa senhora. É top, né? Bom, até podia ter dado uma gorjeta se eu não fosse gastar um dinheiro ali agora na farmácia. Tem que comprar um remédio. Complicado. Comprar um remédio? É, tava ali na. Buscou agora ali, na missa. Tá tranquilo. Pra um remédio pro irmão aí que tem um problema de coração aí. Problema no coração? Tem, problema. Poxa, brother. Ele tem a amiloidose. Aí, sério? É. Isso aí é complicado, hein? Não é fácil, não. O que isso aí, essa doença aí? É um problema cardiovascular. Aí você sabe como é que é, né? Esses problemas de coração aí. É. Complicado, João. Complicado. Cara, tipo, eu tive. Opa, esse. Um problema você parecido é? Na família aí. Minha avó teve. Pô, derrame. Tem um aqui, ó. Meu? Tava aqui no banco de trás aqui. Sei, tava ali. Não sei se é do passageiro que ficou aí, se é seu. Tava onde, velho? Aqui, ó, no banco de trás aqui. Tava ali? É, eu tava olhando um carro aqui. Dois tetos solar, um tufo de dinheiro aí. Caraca, isso aí deve ter uma tocha, velho. Ah, agora que eu lembrei, cara, eu tinha acabado de sacar isso aqui. Aí, ó. Tem que tomar cuidado, jovem. Que isso aí, um outro passageiro, que se fosse um outro aí, então, já podia. Então, mas na verdade, isso aqui eu vou te falar bem a verdade. Eu deixei ali de propósito, velho. Propósito? Deixei de propósito porque isso aqui é um teste, sabe? Que eu tô fazendo pra descobrir assim, se as pessoas são honestas ou não. E eu deixei de propósito. Na verdade, esse dinheiro aqui. É só os 50 reais só aqui em cima. Aqui olha, já essa... é dinheiro boliviano, venezuelano, não sei, uma coisa assim. Caraca, e João. Era pra ver e testar sua fé. Infelizmente, eu tive dia. Outro passageiro hoje que ia levar o dinheiro. O cara tentou levar? Isso, velho. E você se mostrou aí, você é uma pessoa bem honesta. Tá de parabéns, cara. Nossa, obrigado. O cara falou pra mim que aquele era pobre, louco. Falei, pô, mas... isso aí não é desculpa, né? Tipo, todo mundo hoje não, em dia jamais. Dá pra trabalhar. É aqui na farmácia? É aqui, aqui na farmácia. Essa aqui? Aqui? É essa daqui. E quem é da sua família que tá com um problema de saúde? Meu irmão, meu. Seu irmão? Tem a melhor idosa. Quanto que você vai gastar aí de remédio, mais ou menos? Ah, vai dar uns 70 reais, mais ou menos, de remédio. Por aí. Mas já tô aqui com o dinheiro, já. Ah, também. É? Isso. Não, então vamos fazer o seguinte, ó. Eu não vou te dar tudo isso aqui, porque o dinheiro que tá aqui, ó. Sim. Nem é de verdade, né? Então, tipo... mas eu vou te dar aqui, ó, 50, tá? 50, pera um pouco. É, tá no cartão aqui, né? Sim, no cartão. Vou finalizar aqui, tá? 50, tá? E, cara, pra te motivar a continuar sendo uma pessoa honesta, viu? E 50, e eu vou fazer mesmo, o seguinte, cara. Vai me ajudar muito. Me passa o seu Pix aí, velho. Eu vou te dar um brinde. Você tem certeza mesmo? Vou te dar um brinde. Pode passar aí, fala pra mim a chave aí. Pix é... é o meu CPF, pode ser? CPF? Isso, meu CPF. Vamos falar? Tem certeza que você vai me dar esses 50 reais aqui, João? Não, é seu já. Meu. Aí agora, ó. Mas é o seguinte, velho. É. Ó. Mandando aqui pra você, ó.
R$1.000. Pô, velho, obrigado. Você continuar sendo humilde. Muito obrigado. Desse João. Jeito aí, vai ó. Vai me ajudar muito, vou poder ó. Ajudar nesse tratamento aí do meu irmão. Tô... Chegou a notificação aí? Sim, não chegou. Não sei se seu banco manda notificação pra você, ó. Sim, chegou. Tá aqui, ó. Chegou? Transferência. Nubank? Isso. É isso, jovem. Obrigado, hein? Obrigado mesmo, hein, jovem. Aí, ó. Tinha uma câmera gravando tudo ali, por isso que. Por isso que eu descobri que o outro pegou e roubou. Nossa, mano, e... muito obrigado mesmo pelo dinheiro aí. Eu sou youtuber, vai sair lá no meu canal. No canal? É, chama Mike021. 021? Vou seguir você lá, muito obrigado, hein. R$1.000, hein. Obrigado mesmo, fortaleceu. Faz bom proveito aí desse dinheiro. Vou fazer sim, vou ajudar meu irmão e poder me ajudar também. Obrigado, hein. Valeu? Valeu, obrigado, bom trabalho aí. Ô, que isso. Aí, rapaziada. Essa aí ninguém esperava, né? O cara se mostrou ser humilde. Mano, eu ando numa fase boa da vida, uma fase que não tem nada que reclamar. E uma pessoa assim, mano, me comove, entendeu? Então, por isso, ele mereceu. E eu acho assim que foi bem justo receber esse Pix aí de R$1.000. Além dos 50, né? Além dos 50. R$1.050 aí. O cara tá com problema... Na família com problema de saúde, né? É uma situação assim delicada, mano. Eu acho que esse rapaz aí vai fazer muito bom proveito desse dinheiro. Inclusive, rapaziada, a câmerazinha até parou de gravar, né? Ainda bem que deu problema só agora. A nave, parceiro. Aí sim, hein? E eu vou voltar pra casa, vou encerrar por aqui, né? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo aqui de hoje. Deixa aí nos comentários se vocês querem mais vídeos igual esse. O likezão de vocês me ajuda muito. Então, rebenta o dedão no like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. E é isso, rapaziada. Vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!